trem enorme, um trem de carga enorme que passa aqui. E o engraçado é que a linha férrea corta todinha a cidade, de fora a fora. Na década de 80, esse trem levava passageiro daqui do Paraná até a rodoviária do Tietê, lá em São Paulo. Hoje, virou só uma linha de trem de carga. Carrega soja, tudo pro porto de Paranaguá, milho, farelo. Vai tudo daqui pro porto de Paranaguá.